A quadrilha acusada de matar o sargento Camacho foi condenada hoje. O crime aconteceu em julho do ano passado. Dos 9 acusados, 5 foram condenados. A repórter Priscila Gama traz as informações. É isso mesmo, Marcela. 9 pessoas eram acusadas de participarem da morte do sargento da Polícia Militar, Afonso Camacho Dias, assassinado logo após a sair de uma agência bancária no Educandos com uma quantia de 60 mil reais. O crime foi em julho do ano passado. 2 suspeitos morreram, outros 2 foram absolvidos e 5 foram condenados hoje pela Justiça. Eles devem cumprir 20 anos de prisão e os dias em que eles permaneceram presos até o julgamento devem ser descontados, mas eles não podem recorrer da sentença em liberdade. Priscila Gama para o Jornal em Tempo. O PM que teria matado um homem nesse fim de semana em Petrópolis, zona sul da capital, já foi ouvido e negou o crime. O PM foi acusado de matar Anderson Farias. Ele teria bebido com a vítima antes do crime. Os moradores ficaram revoltados, mas até agora nada foi confirmado. De acordo com a Associação dos Cabos e Soldados da Polícia Militar, o PM Ângelo Rodrigues Leite foi ouvido em 2 locais. Primeiro na Diretoria de Justiça e Disciplina e depois no primeiro DIP. O policial negou o crime e como não houve flagrante nem provas, ele foi liberado. Mas as investigações devem continuar. A população e a família do cidadão que veio a falecer, né, imputa esse crime ao nosso policial militar por haver uma rixa, né, por ele ser policial militar e morar naquela localidade que, segundo informações, é área vermelha. E esse cidadão que veio a falecer, segundo informações que obtivemos, ele comercializava entorpecente no local. Como ele estava de folga e sem farda, não foi considerado um crime militar. Por isso, ele foi encaminhado para uma delegacia. No que depender da gente, nós iremos acompanhar esse caso de perto para que seja solucionado da melhor forma possível. O crime aconteceu na madrugada desse domingo e a vítima foi assassinada na porta de casa. E um dos motivos teria sido por causa do tráfico de drogas. Ontem pela manhã, a polícia foi ao local. Houve confusão. E a greve nacional dos auditores da Receita Federal chega ao 5º dia. O prejuízo ao polo industrial de Manaus pode chegar a 7 bilhões de dólares. A categoria disse que o governo federal não cumpriu o acordo fechado em março. Nele, o reajuste salarial seria de 5,5% por ano até 2019. O motivo da mobilização foi a ausência de cumprimento do acordo com o governo, né? Que deveria deslocar o nosso acordo do Ministério do Planejamento para a Casa Civil e da Casa Civil para o Congresso. Sexta-feira passada, o governo modificou, pegou o nosso acordo, tirou do MPOG e botou na Casa Civil, mas ainda está lá gestado, né? Nós ainda não temos ainda uma resposta do acordo. Por isso, apenas 30% dos auditores trabalham na capital. Somente cargas perecíveis e as de medicamentos são liberadas. O comércio e a indústria são os mais afetados. Se a greve continuar em 2 semanas, as atividades do polo industrial de Manaus devem paralisar. E o risco de prejuízo pode chegar em até 7 bilhões de dólares. Agora, mais que isso, o que nós precisamos é de bom senso. Bom senso por parte do governo federal no trato com os servidores e o bom senso dos servidores no trato daquilo que pode trazer prejuízos à sociedade. Na capital, 250 auditores fiscais atuam nos postos da Delegacia da Polícia Federal, no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes e no Porto de Manaus. 500 milhões de reais vão ser investidos para levar internet mais rápida a 52 municípios do Amazonas. A parceria foi fechada hoje entre o Exército e o Tribunal de Justiça do Estado. Serão 8 mil quilômetros de cabo de fibra ótica colocados nos rios que banham 52 cidades. O objetivo é facilitar o acesso aos serviços oferecidos pela Justiça no interior do Estado. É um marco para o Poder Judiciário local, porque tira também as comarcas, tira o jurisdicionado que está no interior do isolamento. Além do Tribunal de Justiça, a parceria também foi fechada com o Tribunal Regional Eleitoral e o Ministério Público do Estado.
De acordo com o Exército Brasileiro, o custo para levar a internet mais rápida aos 52 municípios do interior do Amazonas está orçado em 500 milhões de reais. Nós temos investimento da Justiça, do Ministério Público, temos recurso aí da Defesa, do MCTI e também do MEC. Contrapartida financeira, nós vamos comparecer com 1,5 milhão de reais, né, para fazer frente a um projeto grandioso como esse. Nós teremos uma comunicação mais rápida, portanto o juiz poderá atuar de uma forma mais efetiva, mais eficiente. Os municípios de Tefé e Coari já são conectados com os cabos, mas depois da conclusão das obras, os cabos de fibra ótica já vão começar a serem levados para outras cidades. São 5 infovias, que é do Solimões, do Madeira, do Juruá, do Purus e do Negro. São os 5 infovias que totalizam aí cerca de 8 mil quilômetros, 7.800 quilômetros de extensão e abrangendo 52 municípios diretamente. Só que também isso aí depois pode ser estendido, porque podemos fazer conexão a partir já de forma derivada. O Exército Brasileiro ainda não tem um prazo para a conclusão do projeto, porque depende da compra de mais material. Agora o futebol, apesar da vitória sobre o Genos de Rondônia, o Nacional está mais uma vez eliminado da Série D. Agora para o Leão da Vila só resta o Amazonense. Era o jogo mais importante do ano, por isso a torcida estava assim, tão empolgada, tão confiante. Em campo a pressão parecia pesar. No primeiro tempo, o Nassa até que jogou melhor que o Genos. Mas sabe aquela coisa que não depende só de você? A missão era difícil mesmo. Vencer com o placar esticado o Genos de Rondônia e ainda por cima torcer para uma vantagem em um cálculo matemático cruel. Torcer para que os outros times perdessem. O Nassa precisava ficar entre os 15 melhores. Tinha que fazer gol, né? Era a primeira coisa a se fazer. E não levar, é claro. Mas não foi nada disso. O primeiro tempo ficou no 0-0. Isso mesmo, tempo desperdiçado. Tava tudo muito favorável. A torcida ali, apoiando. Uma lua daquelas, um lindo entardecer em um domingo quente. Aí escureceu, veio o segundo tempo. Teve gol. Thiago Ulisses fez o primeiro. Nassa, 1-0. Enfim, né? E teve confusão, expulsão que complicou a vida do Genos, cartão amarelo. Quer mais? O Nassa ainda fez mais um, com o Railan. Nassa, 2-0. O Genos chegou a reagir. Alex marcou 2-1. A classificação estava distante e ficou ainda mais quando o Rafael fez isso aí. Que é isso, Rafael? Não pode. Foi a pressão, será? Ele disse que não. Não sei se foi para eles, né? Mas graças a Deus a gente conseguiu sair com o resultado e isso é o mais importante. O Nassa está fora da Série D. Agora resta o estadual. Mas o time vai mudar. Todos esses jogadores têm contrato até 31 de outubro, mas isso quem vai decidir é a diretoria num consenso. Não vou dizer aqui que o Bernardo está fora ou que o fulano está fora, né? Mas a gente vai ter que ter uma decisão, né? Amanhã, já avisando, porque a despesa do futebol nacional é muito alta para a gente disputar o Campeonato Amazonense. Mas o técnico do Nassa, Wagner Benazzi, foi demitido na tarde de hoje. Quem assume interinamente a função é o auxiliar técnico Alan George. Já o Princesa do Solimões se classificou. Terminou em primeiro lugar no grupo A2, com 13 pontos. O Tubarão goleou fora de casa. O Baré de Roraima por 4-0. A equipe de Manacapuru enfrenta na próxima fase o Palmas de Tocantins. Jornal em Tempo de hoje fica por aqui. Você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no portal Em Tempo. Também pode ligar para a gente, sugerir matérias por meio do nosso número do WhatsApp. Uma ótima noite para você. Até amanhã.